aqui na sua, no seu canal da editora Merda na Mão. Eu sou Zé Júlio, editor do Zine Conta Mão Musical. E hoje, nada mais nada menos, nós vamos ter Luiz Carlos Obatato, um grande vocalista do Vulcano, aqui encerrando as nossas finalizações do homenagem ao grande Tarso, que está fazendo falta. Então hoje não percam, Luiz Carlos acaba hoje com a nossa grande homenagem que a gente pôde fazer no canal da editora Merda na Mão e do Zine Contramão Musical. E lá no fundo, ó, Patos Fari, Luiz Carlos baterista, toca pra porra, vê? E eu quero mandar um abraço a todos os nossos apoiadores, como a editora Merda na Mão, Selo KGC, Manaus Distros, Fukeral Records, que logo nós vamos ter aqui fazendo muitas coisas com a Fukeral Records. Ele vai ceder 10 CDs para a gente fazer sorteio. Também Lesers Bones, Valde Fitas, Sabina Stan Plus, que no sábado agora eu vou sortear uma camisa da Sabrina lá na rádio, no grupo Reverbera, no programa Reverbera do Zine Contramão Musical. Então não percam o sábado agora o programa, que eu vou sortear uma camisa lá. Vai ter uma perguntinha fácil para vocês ganhar. E também Ed do Reverbera, um grande abraço, Ed. E também Sete Lagoas Underground e Metalland. É. Quero falar também do apoio cultural daqui da editora Merda na Mão, é um, mais uma rifa cultural de poesia, ajudar para tirar zines, HPS, livros, ajudar os autores autorais dar um nosso projeto. E também ao livro Arte Obscura do meu amigo Alexandre Lopes, lançamento R$20 e mais de frete. E também o livro Poesia Podre, dos autores Alexandre Chacal, Diego El Curi e Fábio Barbosa. Esse é o livro que já está saindo e a pré-venda até o dia 28 é R$20. A partir depois do dia 28 é R$30. Então hoje vamos ter Luiz Carlos. Vou chamar agora Luiz Carlos e vamos encerrar o nosso programa com Luiz Carlos. Lá no fundinho nós temos Pactos Fire, não, Carnal Design. Até o próximo programa, moçada. Fique com Deus. Tamo aí, dê o seu like, compartilhe e fale conosco no seu comentário de sugestões. Valeu, moçada! Até o próximo! Finalizando com o Luiz Carlos, o grande vocalista do Vulcano e o baterista do Chemical Disaster e também dessa grande banda Carnal Design. Headbangers! Meu nome é Luiz Carlos Lousada, sou vocalista do Vulcano, vocalista do Chemical Disaster e vocalista do Kill Mister, além de baterista das bandas Devil's Child e Hierarchical Punishment. Estou aqui a convite do meu grande camarada José Júlio, batera vocal do Mordedura, uma veterana banda punk aqui da região da Baixada Santista e que já há muitos anos ele está residindo no Piauí. E aqui no canal dele, ele me fez uma solicitação para comentar um pouco sobre o nosso grande camarada Tarso Vierdak. Ele era guitarrista, vocalista do Carnal Desire e infelizmente nos deixou há um tempo. Partiu para outra viagem. Bom, para falar sobre o Tarso, musicalmente, o José Júlio e o Tarso Vierdak tiveram uma banda chamada Trevas na época dos anos 80. E a partir disso o Tarso resolveu tocar guitarra no Pactos Fire, fazendo um vocal também. E depois que ele saiu do Pactos Fire, o grupo passou a se chamar Explicit Repulsion. E nesse momento que o Tarso deixou o Pactos Fire, ele foi ser vocalista do Alcoólica, uma banda um pouco mais crossover, enquanto que a pegada de som que o Pactos Fire fazia era mais brutal, mesclando elementos de death metal, né, hardcore. Já o Alcoólica, ele tinha aquela pegada de mesclar paletas de thrash com as levadas rápidas de hardcore, de vez em quando algum trecho de bumbo duplo.
Mas foi a partir de 1991 que o Tarso montou o Carnal Desire. Eu fui batera do Carnal Desire por 5 anos. Cheguei a gravar 3 demos com o Carnal Desire. E o grande diferencial do Carnal é que as letras abordavam sempre temas ligados a sexo. O que muita gente pode achar que era algo ofensivo, na verdade, a intenção do Tarso era simplesmente escrever letras que fizesse todo mundo refletir de que a vida não é só desgraça. E o sexo é uma boa forma de você dar uma extravasada, né? E musicalmente falando, o som era hardcore, né, a princípio. E com o passar do tempo ele foi agregando mais influências de metal, principalmente thrash metal, que era algo que o Tarso sempre gostou, né? E a banda durou muitos anos, até o falecimento dele, né? O Carnal Desire chegou a lançar inúmeras demos, participou de muitas coletâneas, teve um álbum oficial lançado em CD, e o Tarsão, ele, nesse meio tempo de estrada do Carnal Desire, né, foram mais de 2 décadas, quase 3 décadas de atividade, teve um momento que ele deu uma brecada na banda. A banda já não era mais Carnal Desire, era apenas Carnal. O som já não estava tão porrada, né? E a galera que estava tocando na banda era outros músicos que resolveram investir numa sonoridade menos agressiva, né? E o Tarso acabou não curtindo, desenrolar, brecou a banda. Ele chegou a montar comigo nesse intervalo de tempo o Obsceno. Né? A gente começou a ensaiar e no final das contas, como eu sempre gostei de som porrada, no final das contas a gente voltou a tocar as músicas antigas do Carnal Desire. E isso foi mais ou menos no final dos anos 90. Foi de 99 para 2000. Né? Eu entrei em 99, fiquei até 2004. Só que o álbum da banda foi sair depois, quando eu já não era mais integrante da banda. Inclusive o batera que gravou esse disco, né, o oficial do Carnal Desire, foi o Arthur Van Barbarian, que tocou muitos anos comigo no Vulcano. E o Tarso também chegou a ter outros grupos paralelos, digamos assim, ao Carnal Desire, né? Ele chegou a ser guitarra do Kiss the Devil West, uma banda que ele sempre quis fazer voltada mais pro death metal, pro black metal. E também teve um momento, né, que ele tava meio que cansado um pouco da correria do Carnal Desire, né, ser uma banda underground, ter aquelas dificuldades que todo mundo já conhece. Ele brecou um pouco a banda e montou o Tarsus, que seria a banda solo dele. Mas rolaram um pouco shows e depois ele voltou com o Carnal Desire, que sempre foi realmente a grande paixão musical dele, foi o Carnal Desire, né? Então é isso, o Carnal Desire tem muitas músicas que estão na internet, então se você usa o YouTube, você vai achar um monte de música do Carnal. Tem página no Facebook, tem... Ixi. Se usar o Google, você vai encontrar muita informação a respeito do Carnal Desire. Acredito que o CD oficial, para quem é colecionador, como eu, né, ainda é possível encontrar na internet, né? E é isso. Foi bem legal ter tocado com o Tarsão, um cara que era sempre alto astral. E não tô falando isso porque ele morreu, não. É porque o cara era uma loucura mesmo. A gente pôde fazer vários shows, inclusive fora aqui da região da Baixada Santista, onde a gente mora. E, inclusive, está sendo desenvolvido um documentário, né, sobre o Tarso e o Carnal Desire, produzido pelo Rodney Assunção, que é um dos diretores que fez o filme sobre a história do Vulcano, que foi lançado há 4 anos atrás. Esse filme do Tarso, o documentário, já está bem adiantado, né, já foram feitas muitas captações de depoimentos de ex-integrantes, amigos, contando inúmeras histórias, porque o Tarso, ele era uma figura bem diferente aqui na região, principalmente porque ele ia em tudo que era show que tinha por aqui, sempre apoiando as bandas da cena underground,
ele não era um cara, tipo, separatista no movimento rock, entendeu? Ele ia no show de hardcore, ia no show de metal, ia no show de banda autoral, ia no show de banda cover, porque ele simplesmente queria sair de casa para se divertir. E nesses tempos de quarentena, o que a gente mais sente falta, quem é músico como eu, é justamente estar no palco e divertindo quem gosta da nossa arte. Então, fica aqui, um grande abraço a todos, a gente se vê por aí.